Vende caro tu amor a Cabildera, dale el precio del hedor al diputado y aquel que de tu voto la miel quiera. Que pague con dinero tu pecado, que pague el Iberdrola, lo votado, ya que la patria te importa un pepino. Y prefieres a la empresa extranjera. Y vendes de la patria su destino. Vende caro tu honor a Cabildera. Ya que la patria te importa un pepino y prefieres a la empresa extranjera y vendes de la patria su destino, vende caro tu honor. A Cabildera. Y ya que votas con el intestino. Y que la luz entregas a cualquiera. Y que irse a la chingada es tu camino. Vende caro tu amor a Cabildera. ¿Rapé? ¿Qué haces en Madrid? ¿Estás loco o qué? Ya vente para acá que ya va a empezar el programa, ya va a llegar el invitado. Córrele. ¿Ya va a llegar el invitado? Pues sí, tenemos un invitado de súper lujo. ¿Quién es? Es un tipo culto, inteligente, un gran pedagogo, una de las grandes voces de América Latina. Ahí está, ¿No? ahí está, mira. Sí. Tenemos el gusto de tener aquí a Carlos Alberto Lebaño gusta, Cristo, sí, no. que es ni más ni menos que fraile. Gracias. por favor gracias Uf, no, muchas Nosotros gracias le hablamos de tú o te hablamos de usted tú ah, por ah, favor Alberto, okay, por favor muy bien pues estamos muy muy contentos de poder platicar contigo eh, de entrada porque yo creo que en, en Latinoamérica estamos viviendo un momento bien interesante ya habíamos vivido otros momentos muy interesantes en Latinoamérica con gobiernos progresistas Creo que por primera vez se, hay, hay como que la, la, la perspectiva de volver a tener gobiernos progresistas en buena parte de Latinoamérica y con el añadido de que por primera vez en México hay un gobierno progresista. Y hay una perspectiva de que en Brasil vuelva otra vez Lula da Silva a la presidencia. ¿Cómo, cómo ves tú este panorama? No, veo con mucho optimismo, porque en los últimos 60 años América Latina pasó por varios ciclos políticos en general. O primeiro ciclo, ou seja, abro de 60 anos para cá, uhum. ha sido o ciclo das ditaduras militares, todas impostas por o governo dos Estados Unidos. incluso é o xiste de que ¿por qué nunca houve golpe de Estado em Estados Unidos, porque em Washington não há embarrada americana, apesar de que Trump tentou fazê-lo. <laughs> sí. uh -huh. sí. E, e depois deste período vindo os governos. Eh, Neoliberais messiânicos, Collor em Brasil, Menem em Argentina, Fujimori em Peru, Caldeira em Venezuela e por aí vai, um fracasso total que a gente então fez uma opção por um, um terceiro ciclo, que é de dos governos progressistas. Aí, Bino Lula e Morica e Evo e Chávez, enfim, um montão de governos progressistas em, em toda a América Latina. E agora vindo um quarto, que é um pouco um ciclo híbrido com tendências autoritárias muito fortes, né, que lá figura mais notórias de Bolsonaro, que de olhamos de Bolsonaro, né? Por quê? Porque Nero pôs o fogo em Roma e sí. tocava lira sí, nas claro. arcadas do palácio mirando o incêndio. Bolsonaro, e Bolsonaro Assim o mesmo, sobretudo na coisa da vacuna. Já chegamos a 660 mil mortos e todos os científicos e médicos dizem que se si o governo tivesse tomado medidas, ao menos, a eh, terça parte dessa gente estaria viva. E agora, a gente é decepcionado também com essa fase autoritarista, neofascista, já como é um exemplo... Na eleição de López Obrador em México, e agora com Boric em Chile, Chica. Castillo em en Peru, uhum. enfim, a gente, e Lula, que ocupa o primeiro posto nas en las Em Bolívia também. Em Bolívia também, exatamente. E uhum. a gente já vai por um caminho novo, até incluso isso eh, de que Estados Unidos agora admite dialogar com Maduro. Né? porque se encontra uma situação claro, difícil com isto dela agressão ou dela, eh, ou seja, para mim em esta guerra de Ucrânia não há não há eh, gente boa, são todos bandidos com exceção do povo que paga com a vida, Así né é? Né? Ou seja, não, não digo que um está certo e outro está equivocado. Não, conosco bem a conjuntura dos dois países destes dois senhores. Y, sabe, ahí son, es una cosa, pero vamos a hablar de nuestro continente. Entonces, ese es un momento de optimismo y desta de consigna que repito siempre: hay que guardar el pesimismo para días mejores. <laughs> Me llama la atención esto que mencionas de gobiernos mesiánicos neoliberales, ah, porque aquí en México se, se implantó una narrativa en contra de López Obrador, llamándolo mesiánico. Exacto. Mas, claro os governos se si, se si há si governos messiânicos, são os neoliberais. não são os avatares e agora com um fator novo que não havia por exemplo há 40 anos atrás que é é o fator religioso o fundamentalismo religioso não somente evangélico também católico uh -huh. ou seja a direita sempre subo explorar a fé do povo Mientras a esquerda cometeu cometido um grave erro, sobretudo na tradição comunista, de fazer uma interpretação equivocada de frase de Marx sobre o ópio do pueblo. Sim, que é uma que frase que mais compleja. É complexa. uma frase dialética. Sim, claro. Pero a esquerda hizo é uma leitura não dialética. acho que a frase univocal. completa é: a religião é o ópio do pueblo e o refugio de los oprimidos. é o não? grito. Sim. Esse é o coração de um mundo sem coração. Ou seja, Marx toma as duas uh -huh. dimensões. Uh -huh. eh, então, se eh, no momento que a esquerda rechaçou a religião, ou teve um prejuízo à religião, se distanciou do povo. Por quê? Uma vez aqui em México, falando uh -huh. com um grupito aí da esquerda, eh, então, se... De hoje, davam nas opiniões de dizia: Mira, os vocês não vão a nenhuma parte uh -huh. se não vai junto lá companheira Guadalupe. <laughs> que, como é isto? Sim, de quem habla? De a Virgem de Guadalupe. Claro. O povo vá por onde vai a Virgem de Guadalupe. Com isso, não quero dizer que a, a, a esquerda tem que ser como a direita, que manipula a religião, mas respeitar o valor religioso do povo. Isso é fundamental. Há well, uma. Uh, Es decir, la corriente de la teología de la liberación es una corriente muy importante dentro de los movimientos progresistas en América Latina. Y dentro de esta corriente juega un, un peso muy grande el, eh, lo, que fue, lo que fueron las comunidades eclesiales de base y este método eh, de educación popular que implementó eh, Paulo Freire, ¿no? Y que tiene que ver con el texto este clásico de la pedagogía del oprimido. ¿Qué tan vigente sigue siendo la tesis de tan vigente siguen siendo las tesis de Paulo Freire en América Latina? hoy? Bien, yo diría que Paulo Freire para América Latina es un proyecto de futuro. Uh -huh. O sea, eh, si me pregunta cómo explica que un hombre como Lula Uh -huh. Que vem da miséria, que nunca passou pela universidade, que foi ha sido presidente do Brasil duas vezes, saiu com 87% de aprovação e agora está em primeiro lugar nas encuestas para um terceiro mandato. Como se explica em um país mais desigual do mundo, que é o Brasil, muito elitista, este homem ser eleito? Se eu tenho que citar um só nome eu digo, graças a Paulo Freire. Porque ha sido Paulo Freire que nos ha ensenhado que não podemos libertar uhum. os oprimidos. Los oprimidos têm que se libertar. Eles são os protagonistas desse processo político. Por isso, quando Lula, em 80, fundou o Partido dos Trabalhadores, a esquerda tradicional de origem soviética, china, em Brasília, se puso horrorizada. como agora os proletários querem ser la vanguardia do proletariado, mira nós outros, né, acadêmicos, pequenos burgueses, sempre hemos sido la vanguardia do proletariado, isso é um abuso. Mira, assim foi, assim foi. Então, se, é, justamente Paulo Freire é que há criado todas estas condições já em los anos 60. Eu adotei o método Paulo Freire em um ano 63, em um trabalho com obreiros em uma fábrica de caminhões. É, e solamente depois vim a conhecer Paulo Freire em um ano seguinte. Mas já em um movimento que tínhamos aí, chamado MEB, Movimento de Educação de Base, já se utilizava o método Paulo Freire. E este método é que foi o erro central das comunidades eclesiais de base, que são a matriz da teologia da liberação. É muito importante dizer isso. A teologia da liberação não é um produto dos seminários, das universidades religiosas, dos acadêmicos. Resulta da prática de fé liberadora da gente mais pobre, que os teólogos correram esta matéria-prima, e deram na sistematização que hoje se conhece como teologia da liberação, pero a fonte está em vivência religiosa liberadora de gente multissencia em las cidades e no campo. Porque me recuerda muito a lo que estamos vendo agora em é. México, um pouco eh, pensar que as transformações importantes siempre había esta idea de que efectivamente había una vanguardia pero que era una, esa vanguardia era una élite intelectual pero no lo importante realmente sería eh, pues la gente ¿no? yo, yo te escuché alguna vez decir que, que el pueblo sabe el problema es que a veces el pueblo no sabe que sabe exactamente ¿no? ¿Cómo, cómo es esto? cómo puede el pueblo entender la gente entender que, que, que es realmente todos los que, los que so podemos ser esta vanguardia uma e, e justamente o método Paulo Freire tem esta vantagem de trazer à luz esta sabedoria popular. Hace pouco eu estive em finca agroecológica. Havia aí um senhor que não tem muita escolaridade, se chama Jorge, e é um momento ao final de visitar toda a sua plantação, na maravilha de. Produção de hortaliças, de viandas e tô. Ele disse: Jorge, felicitações por esta cultura que tu tem aqui. Ele disse: Não, eu não sou um homem culto. <laughs> eu perguntei: Jorge, diga-me uma coisa, quem é mais culto, tu ou um astrofísico? Ele disse: Bom, bueno, eu creio que é um astrofísico, É um doutor, é um homem que pesquisa aí o universo e tudo. Eu digo, Bom, bueno, Ponemos os dois juntos, qual de los dois pode viver sem la cultura do outro? Jorge se puso a rir, porque ele claro. pode <laughs> passar toda a vida sem conhecer nada de astrofísica, mas <laughs> o astrofísico não pode deixar de comer, claro. e isso depende da de cultura de Jorge. Uh -huh. Esse é um princípio, Paulo Freireano: claro. não há nadie mais culto que outro. Há Distintas culturas socialmente complementares. Sabe? Somos seres de relação. Uhum. Então, isso de identificar cultura com escolaridade, uhum. sabe? É es uma trampa de academicismo burguês. Não, é muito culto porque tem pós-doutorado. <laughs> Mentira! Sabe? Quando. Eh, o professor de física quântica, eh, seu carro na porta da universidade se para e se levanta e não sabe o que fazer. Vem um muchacho que tem que estar só na primária, mas é um mecânico, sabe? Tem um conhecimento mecânico profundo. Assim é a vida. Sí. O problema é que nós, outros acadêmicos, dominamos a narrativa na sociedade. Esse é o problema e nós nos damos conta que temos que ser autocrítica e reconhecer aí está Paulo Freire é o povo sabe por exemplo não é um, um princípio que toda a ciência vem dela experimentação se não há experimentação não há ciência é o povo há faz experimentação mas não tem as ferramentas para transformar sua experiência sua experimentação em um produto teórico isso temos nós outros, mas eles têm, mas é necessário saber que eles têm a base e... desta cultura. Bom, bueno, vamos fazer uma pausa para re regressar para seguir praticando esto que está bem interessante. Está super interessante. <laughs> muito gracias Bem, pois aí está, ¿Qué tal? Hoy conoceremos el trabajo de Nadia Chiari, monera de Túnez mejor conocida por su personaje y seudónimo, Willis de Tunis o Túnez. Nadia nació en Túnez, país del norte africano, en 1973. Es profesora de bellas artes y pintora y publica sus caricaturas desde 2011 en sus redes y en los medios Cine Mensual y Courier Internacional. Ella nos cuenta que inició en esta carrera con sus dibujos felinos cuando es destituido el presidente de Túnez en enero de 2011. Pues a partir de este suceso es que Nadia publica en Facebook los cartones de Willis de Túnez. Inicialmente, esta crónica de caricaturas felinas se utilizó para compartir el sentir de Nadia sobre la situación política e histórica de su país, ya que aquel político ofrecía libertad de expresión, cosa que no cumplió. Desde entonces, y con un tono satírico e irónico, comunica las noticias a diario a través de nichis que reflejan la vida de su sociedad. Willis de Túnez tiene más de 50.000 seguidores en la actualidad. Nadia se ha encontrado dificultades para trabajar en su país. Por lo que considera que continuar dibujando es su mayor reto. Ella ha recibido el doctorado honoris causa por parte de la Universidad de Lieja en 2013 y múltiples premios. Entre ellos, el premio Honoré Dumier de Cartooniforpis 2012. El premio internacional de sátira política en Forte de Imarmi 2014, el Quills o de Angoulême en 2016, el premio del Festival Tratos del Humor 2017 y el premio Sokol de Austria en 2018. Su libro compilatorio más reciente se titula 10 años y sigue vivo de 2021. de against the machismo. Muchas gracias, querida Nadia. Por compartir su trabajo con Chamuco TV. Saito. Seguimos aquí en Chamuco TV, ni más ni menos que con Fray Beto, uno de los pedagogos más importantes de América Latina y del planeta, ni más ni menos, Ay, humildemente. Yo le quería preguntar a Fray Beto: eh, esta crítica a la educación académica la empieza Iván Illich en la década de los 60 y, de hecho, Iván Illich escribe un libro con. Este, con, con Paulo Freire y Paulo Freire hace un método que es súper interesante que incluye el tema que in, in, eh, eh, incluye un procedimiento que habla de concientización, formación organización y movilización no sí. estas son las bases del eh, las bases teóricas de la pues eh, del método freiriano ¿no? Exacto. ¿cómo opera eso ya en política? bueno primero hay que subrayar que não é assim uma primeira etapa formação ou seja as todo. coisas são mescladas uh -huh. sí, claro né as quatro dimensões têm que estar juntas dinamicamente as quatro dimensões eh, segundo se si nós queremos fazer formação de gente do povo temos que viver com o povo este outro princípio: a cabeça pensa onde os pés pisam. Bem, bueno, essa é uma tese marxista, hein? Ah. Eh? A es... cabeça pensa onde os pés não é. Antes de ser marxista, sí, era uma claro. tese evangélica. E sí, também. Porque okay. Jesus foi a viver com essa gente para expressar seus anhelos, seus gritos da opressão que viviam aí com a ocupação romana de Palestina a explotação religiosa do templo de Jerusalém e tudo isso. Eu sempre digo, sou cristiano porque sou discípulo de um prisioneiro político. Okay. Ah, Jesus okay. ha sido assassinado como milhares em toda a América Latina por las ditaduras han sido assassinados. Foi preso, torturado, julgado por dois poderes políticos e condenado à pena de morte pelos romanos que foi la cruz. Então, se aí também está já esta coisa se si não vamos a viver junto, não vamos poder fazer um trabalho de formação efetivo, porque porque o que mais podemos fazer é produzir uma elaboração em livros, pero muita gente não sabe ler, muita gente sabe ler mas não sabe não tem eh, la, as condições de interpretar os textos, então muitas vezes nós outros progressistas falamos de nós outros para nós outros uh -huh. isso não liga à gente para ligar à gente temos que nos deixar educar por la gente aprender a linguagem de la gente por exemplo toda a linguagem acadêmica é uma linguagem abstrata hecha de conceitos toda a linguagem popular é plástica eta de hechos. Por isso Jesus habla em parábolas. porque Porque não há em toda a Bíblia uma só aula de teologia. Todos são hechos, hechos, hechos. Hechos históricos, hechos míticos, eh, hechos de culinária, hechos de matrimônios, de fiestas, de guerras, de todo. Hechos. Isso é linguagem popular. Uhum. A linguagem popular é concreta é visível, é palpável. Uhum. Tu é capaz de tomar em las manos de los orros. Mira a la coisa. Então se esse aprendizado tem que ser junto à la gente. E isso é o mais difícil muitas vezes para gente que tem uma formação acadêmica, uma formação burguesa, de classe média ou de capa alta, pero ha sido assim. Por sorte, em América Latina, muitos curas e monjas abandonaram seu conforto, abandonaram suas escolas, abandonaram e se meteram com o povo. E uhum. por isso, toda essa dinâmica criada pelo mestre Paulo Freire, ha suscitado nas comunidades de base, e depois movimentos populares, sindicatos combativos... Hasta alegar a partidos progressistas, como o Partido dos Trabalhadores, a eleição de Lula, de Dilma e todo isso. Eu eh, mesmo participei da esquerda armada em Brasília, por isso estuve quatro anos em La Cárcel, e foi em La Cárcel que me ha dado conta do equívoco. Ou seja, nós queremos liberar el pueblo. No. o povo. Não. Ou o povo se libera ou não haver liberação, jamais. Claro. ¿no? Entonces, bueno, y, y este to, estás tocando un tema que a mí me llama poderosamente la atención. Efectivamente, hay un sector de la izquierda que tiene una versión hacia todo lo religioso, etc. Pero siempre ha habido una gran diferencia entre lo que son los curas de pueblo y los curas y las élites, y las del, élites. del clero, ¿no? Es decir, si sí hay una diferencia entre sí. el alto y el bajo clero. Entonces, en México, por ejemplo, fueron eh, partícipes de movimientos eh, radicales y liberadores cura hidalgo. como miguel hidalgo sí, como morelos, morelos como matamoros sí. etc y este en, incluso en el siglo xix cuando se da el gran pleito eh, entre juárez y la iglesia por la separación del estado y la iglesia lo que es un hecho es que los propios liberales tenían una beta religiosa muy fuerte ellos defendían los valores del cristianismo primitivo Mientras que lo que defendían los conservadores era el dogma eclesiástico. Eh, incluso yo me atrevería a decir que en, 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 en América Latina un, eh, hubo proyectos eh, como el de Tatabasco, como el de Fray Bartolomé de las Casas, etcétera, que eh, después inspiraron a proyectos eh, como el de Zapata uh -huh. en, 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 en la Revolución Mexicana. Sí. Entonces, eh, Bom, bueno, como é a relação entre a teologia da liberação e o alto clero em estes tempos? Não, mira, eh, não há uma relação no sentido de divisão na Igreja. Ok. Eh, a Igreja católica hoje é muito democrática. Ok. Eu diria que em este momento é eh, um corpo que tem uma cabeça progressista, que é o Papa Francisco, e todo o corpo é conservador. Ok porque han sido 34 anos de pontificados conservadores de Juan Pablo II e, e Benedito XVI e, e sem vários... contar os siglos. sem contar os siglos. De qualquer Sim. maneira, Francisco é um homem muito identificado com a dinâmica, as inspirações e as propostas da teologia da liberação e muito inteligentemente. É muito crítico ao capitalismo, mas o Hamas utiliza a palavra capitalismo uhum. em seus documentos e em seus discursos. É, sempre utilizam na metáfora para dizer o mesmo, ou seja, dentro desse sistema, a humanidade não tem salvação. Há que buscar uma alternativa. Há que buscar uma alternativa. Bueno, a encíclica Fratelli Tutti foi exatamente contra o neoliberalismo. Os discursos que ele fez em los três encontros com líderes de movimentos populares são uh -huh. demasiadamente avançados. Agora, a teologia da liberação é eh, suspeita de los obispos que são de alguns de direita, de outros são progressistas, outros são moderados. Aí de todo em la igreja aí claro. de todo, né, para todos os gostos. E ao menos eh, lá de suspeita que a gente conservadora tinha e que la teologia, la teologia de la a teologia da liberação iba criar uma igreja paralela nunca se confirmou ao revés. A sido Lefebvre de direita, o Monsieur que criou uma igreja paralela, né? Ele sí, claro. que, que rompeu com o Vaticano e tudo. Nós outros ramás uh -huh. Por quê? Porque nós outros queremos ser fiel à proposta de Jesus. E, e não podemos admitir que esse modelo de igreja eh, monárquico, eh, que aprovou toda a explotação colonizadora dos continentes, sobretudo em América Latina, que aprovou eh, as agressões dos Estados Unidos a muitos países do mundo, que esse é o modelo da igreja, não é o modelo da igreja. Queremos provar isso. Então, nesta luta interna sigue, sigue dura. Y es muy importante en ese proceso. Hace un momento hablabas de eh, la importancia de estar con el pueblo. Y yo lo que entiendo es que la derecha o, o las grandes oligarquías, pues lo que están es totalmente divorciados del pueblo, separados del pueblo. No solo no están con ellos, sino que los explotan y los desprecian. En Brasil se llegó, tú lo comentaste, que un personaje, un obrero, llegara a la presidencia y saliera de la presidencia con una aceptación de más del 80 y dejara a, un, a una presidenta muy cercana a él pero después sucedió algo terrible qué fue lo que pasó en Brasil qué pasó bueno. ahí y, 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 y qué pasó se abandonó al pueblo un poco o el pueblo por qué no respondió ante ante lo que fue pues un golpe de estado jurídico no y, Que peso tiveram os evangélicos sí, em este sí. processo, não? Bom, bueno, primeiro dizer que apesar de que eh, as classes, as capas dominantes ricas estão aplastadas do povo, pero lá a narrativa que o povo tem em la cabeça é a narrativa produzida por estas capas dominantes. Claro. Que controlam Isso é de comunicação. Exatamente. Isso é muito importante. Ou seja, é o sea, povo sofre. É uma deseducação política 24 horas ao dia. <laughs> e justamente, toca a nós. O <laughs> tema é fantástico. Uma inverter, deseducação política. É, Muy inverter este processo. Ok. Então, o que passou em Brasil? Hicimos 13 anos, hicimos porque eu participei do governo, apesar de nunca ha sido militante de um partido político. Mas como. Eh, Lula me invitou a trabalhar em um programa que considero evangélico, Hambre Zero. Uh -huh. Poner, e logramos, poner Brasil fora do mapa de Hambre da ONU. Muito exitoso. E amb... eu sou um fraile dominico e meus superiores me tu tens que ir. Inclusive, meu superior general em Roma lamentou quando, dois anos depois, eu renunciei ao governo, saí do governo e voltei a meu trabalho de base. Né? Mas uh, fui por esta razão, considerei uma missão pastoral trabalhar com os mais Ambrentos aí para acá, terminar com o hambre crônica em en Brasil. Então se esses 13 anos, o governo do PT fez avanços muito significativos em um país, muito significativo. Pero acometido um equívoco, não tratou de fazer a educação política do povo. Então, o que passou? Todas essas conquistas, vivienda, água, terra, direitos sociais, tudo isso, comida, comida. tudo isso, ha sido recebido em la óptica do consumo e não em la óptica do protagonismo político. Ou hum. seja, o sea, governo nos ha permitido ter acesso a esses direitos, pero Será que vai seguir assim e que outro bene a prometer também iguales direitos em um momento de desconstrução da imagem do PT por la Lava Jato, uh -huh. né? Uh -huh. Toda fake news de que uh, em o PT havia gente corrupta, e havia. pero Lula não tinha nada a ver com esses poucos corruptos uh -huh. e o partido como totalidade, muito menos, é um partido muito ético. Mas como eles tinham a dela da narrativa, isso agarrou em o povo, e aí os fundamentalistas religiosos, aí que sobrar. Não todas as igrejas evangélicas ah, não, não, são não, fundamentalistas. Sempre claro. há essa distinção que uhum. é importante. Mas tomaram isso em uma dinâmica que toca muito ao povo que não é conscientizado, que é o moralismo. O povo pobre é muito ético, muito ético. Então se quando descobre que alguém não não tem uma atitude moral correta, sabe isso para eles é un um choque, uma decepção. Então se essa narrativa é es que isso com que essa gente recebisse a Bolsonaro como uhum. uma espécie de avatar que vai terminar com a corrupção e vai salvar a nós outros de essa situação de ameaça eh, de crise social e tudo isso. Então você F ha sido eleito com poucos mais votos do que seu adversário uhum. Fernando Haddad do PT. Uhum. É curioso que Haddad entrou en las elecciones ya muy cerca de un momento de, de la, votar de y a pesar de eso casi ha sido elegido uh -huh. okay. bueno pero además una cosa que hay que decir y es que eh, el aparato judicial brasileño sacó de la contienda Lula. a Lula mediante un procedimiento que es verdaderamente vergonzoso que aquí en México ha ocurrido y en varias ocasiones que es que lo encarcelaron con un juicio amañado exactamente ¿no? y cuando la Suprema Corte Amenaçou a liberar Lula, los militares fizeram uma ameaça dura. Ou seja, Brasil sigue sendo um país militarizado, onde los, los militares têm uma força política muito expressiva. Lamentavelmente, hemos cometido grave erro de não apurar los crimes de la de 21 anos de ditadura militar, como fizeram Chile, Argentina, Uruguai, nós outros não ao contrário, criamos um, uma, um absurdo jurídico, que é uhum. lá anistia uhum. recíproca. Tu não pode anistiar torturadores, porque se querem ser condenados. Como anistiar uma pessoa? <laughs> claro. É como dizer: Mira, Rafael, vou anistiá-lo de haver roubado eh, uma bolsa esta manhã. Tu não has roubado nenhuma bolsa, como vou anistiá-lo? Sabe? Não. Claro. não se tenho este poder, não posso. Pero isto passa em Brasil, passa, não quer passou, passa porque esta gente está anistiada. Não pode ir a ruízo. A priori, a priori e depois a Suprema Corte confirmou, ou seja, são coisas o que demonstra a força deste de governo de Bolsonaro, tem mais militares em funções públicas do que los ditadores de los 21 anos la ditadura. Não tenham tantos militares ocupando postos públicos como agora. São mais de 6 mil homens, com doble salário. É o salário. Ejército? Do Exército. Do da Marina e Aeronáutica e o salário público, né? De da função pública. Do aparato federal. Wow. É. Agora, para poder eh, contrarrestar esta narrativa. Esta deseducación de 24 horas al día, tú planteas eh, est, esto, eh, esto que planteaba Freire incluso, ¿no? Que no, no, los, los, no es que uno pueda liberar, o, o los líderes puedan liberar a los pueblos, y los pueblos se liberan solos. Pero ¿cómo hacerlo ya en los hechos? ¿Cómo, puede, cómo podemos enfrentar esta, esta, esta narrativa de los medios tan poderosos? Si la receta existe, que está... expressada em Paulo Freire, não é somente Paulo Freire, porque Paulo Freire é resultado também sim, sim, sim. de muitas influências, né? Como os Teodite, o Deivan mas também muitos, eh, Álvaro Vieira Pinto, educador brasileiro e outros que eh, o precederam e, e já elaboraram todo na pedagogia liberadora, e Paulo Freire sub-sistematizar isso de uma maneira genial, né? E depois, como viviu em Renebra, em o um Conselho Mundial de Igrejas e viajava por todo o mundo, sobretudo nos países subdesarrollados em África, Ásia e, e também América Latina, pude desenvolver esse trabalho de educação popular. Aí está a coisa: se não vamos por aí, eu não vejo outra possibilidade, outra possibilidade, porque nós outros não temos os meios, inclusive nós outros progressistas, todavia não sabemos trabalhar nos meios digitais. Né? E seguimos cometendo o equívoco de chamar de redes sociais, apesar de que criam muito mais hostilidade do que sociabilidade. Por isso, sempre utilizo o é um nome técnico, redes digitais. Então, se eh, são redes antissociales. Sim, sí, são sí. antissociales. São pues Mas nós temos que aprender sabe, a trabalhar essa di nova dimensão virtual. Uh -huh. Temos que aprender que, eh, claro, a derecha tem a vantagem de controlar as plataformas e influir mais em lor contenidos. Mas a possibilidade, como vocês agora, nós três estamos fazendo assim no YouTube, uh -huh. estamos criando aí. Sabe, uma via de uma nova consciência, uma nova narrativa, uma nova postura delante dos de hechos, uma postura crítica. aí que saber aproveitar isso. Agora, partir sempre do que interessa a la gente. Sabe, se si, tu não pode meter-se em uma favela, em um bairro, gente pobre, e dizer: Mira, vou dar aqui um curso de formação política. Tu vai quedar solito. Agora, se tu, tu diz, Vou dar um curso. De culinária? Vou dar uma oficina de dança? Vou fazer uma oficina, sabe, de guitarra? Mira, Bien, um montão, sobretudo de jovens, uh -huh. porque uh -huh. o mais importante nesse processo é trabalhar com jovens. Aí, uma canção brasileira de Gal Costa: Não há que confiar em nadie com mais de 30 anos. <laughs> sim, sí, sim, sí, sim. Sí. É, é, Tene sua sabedoria, porque eu não conosco nenhum revolucionário da história da humanidade, né? de Jesus a Spartacus eh, de Tomás Mora a, a, a Mandela eh, de Francisco de Assisa, que quem pesaram em la luta depois de los 30 no. anos né? então você que focar la gente jovem. Bueno, pues tienes toda la razón pero pero lo que tenemos eh, lo, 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 lo que tenemos que aterrizar es qué tanto pesa en estos procesos de eh, qué tanto pesó en la oleada progresista de América Latina el hecho de que al llegar al gobierno estos, eh, estos movimientos necesitaron muchos cuadros y qué tantos cuadros salieron precisamente de los movimientos que habían permitido llegar al gobierno. ¿no? ¿Y qué se hace en esos casos? ¿No sería importante seguir formando gente abajo? ¿No tendría que entenderse esto como un proceso de educación continua y constante? Sim, haveria que fazer isso. E já estava em um governo e propus criar eh, uma grande rede de educação popular uhum. que se criou e uhum. tem o um nome de RECIDE, Red, Rede de Educação Cidadana. Não queríamos poner popular essa uhum. coisa para não a, a provocar a direita. Uhum. Então, Rede de Educação Cidadana. Eh, logramos ter 800 educadores pagados por o governo federal e mais mil educadores, gente que vem do povo, que ah. han sido formados para ser fo eh, formadores de militantes, que eram voluntários, mais mil. Então era 1.800 ah. que se mobilizavam em toda essa rede em todo Brasil, que é um país de dimensões continentais. Perou, eh, não tivemos suficiente condições de a profundizar o trabalho por razões que seria muito largo a hora de explicar de qualquer maneira eu diria eh, se não hacemos esse trabalho de ajudar a la gente a despertar para a consciência crítica uhum. esta gente vai seguir sendo manipulada claro. manipulada pela propaganda manipulada por la religião manipulada por los medos manipulada por toda essa narrativa, que nos apresenta eh, um mundo que naturaliza a desigualdade, esse é o problema, eu sempre digo, é muito fácil conhecer se uma pessoa é de direita ou de esquerda, basta perguntar que tu pensa da de desigualdade social. Toda a gente de direita naturaliza a desigualdade, toda a gente de esquerda é crítica à desigualdade, esse é um princípio de Norberto Bobbio, não é meu, ele diz, né? é muito fácil. Basta fazer a pergunta: como tu mira a desigualdade social? Claro, a gente que está. né eh, incomoda a desigualdade, pero busca soluciones intracapitalistas. Os da dizem. ¿Es normal? ¿Es Es normal, es vamos a hacer un bazar, vamos a hacer una obra social para amenizar, o sea, el Eso capitalismo... Eso ha existido, es eh, algo que lleva siglos, es algo que no se puede transformar, las desigualdades son incluso benéficas, eh, eh, encontramos... Por esta narrativa. Y por ejemplo, esto se traduce incluso en cosas muy concretas, como por ejemplo ahorita que se da el debate de la, sobre la reforma eléctrica, el tema central, uno de los temas centrales es... La electricidad debe ser un derecho o es una mercancía? ¿No? Entonces, porque ¿Esa quien... podría ser otra pregunta para identificar a un... Sí, claro. <laughs> la gente, porque claramente la, la gente que está a favor de las desigualdades dice no es una mercancía. Ah. ¿No? Y, y, y nos encontramos con un tipo que escribió un tuit que decía eh, comer un gancito no es un pastelillo industrializado sí. no es un derecho. Pues perdón la alimentación sí es un derecho. Sí, claro. Existe el derecho a la alimentación. Y que ¿no? tiene que ser garantizado por el Estado. Así es por el poder público los derechos los tres derechos humanos fundamentales por la orden son alimentación salud y educación que es curioso porque Enrique Dussel plantea que estos derechos vienen desde tiempos sí. de los egipcios sí. no esto de en los tiempos de los faraones y siempre ya... han sido las tres cosas que Exactamente. Se debe garantizar por eso sí. siempre digo que Cuba es el único país de América Latina que garantiza a toda la población los tres derechos humanos fundamentales porque con todas las dificultades, sobre todo causadas por el bloqueo y ahora ag agravadas por la pandemia, toda población tiene garantizada alimentación, salud, educación, alimentación en este momento con muchas dificultad, pero no hay hambrentos en el país. Y, y estas tres, yo creo que eh, conllevan a la seguridad, ¿no? Sí. O sea, si tienes satisfechos estos tres, como que por... por eh, por añadidura. por añadidura, sí. sí, sí. sí exactamente. Yo por, quisiera, perdón, no, no, no. No todo Yo quisiera regresar a América Latina porque me, me interesa mucho. Hace unos días eh, eh, el presidente de Argentina, eh, Alberto Fernández, eh, es, le mandó una carta a López Obrador y el presidente López Obrador la, la, la hizo pública. Eh, y ahí hablaba el presidente de Argentina de un bloque, del bloque MBA. México, Brasil, Argentina. Con la posibilidad de que Lula regrese a la presidencia, se crearía, se crearía realmente sí. una especie de, de bloque muy importante. ¿Cómo ves tú esta posibilidad? No, ¿Qué yo significaría esto para, para Latinoamérica? Sería fantástico. Hey, primero tenemos que reforzar ya organismos que se crearon, ¿no? eh, Alianza Bolivariana, eh, ya hay otros. Mecanismos de integração de nossos países. Mas quanto mais passar isso, muito melhor. O que não podemos é aceitar esses mecanismos que propõe a Casa Blanca. Né? É, é, alca e não sei mais coisa, e sabe isso não podemos de nenhuma maneira deixar de, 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 de serem renos. É, apesar de que agora, é, como vários cientistas, científicos políticos dizem, é, Biden a ampliado para o globo a doutrina Monroe, ou seja, não é solamente América, mas todo o planeta <laughs> tem que pertencer à Casa Branca. Bom, bueno, não sei se vai ser possível, porque não está já tão forte como antes, né? E <laughs> tem pues por no. delante a China e a Rússia, enfim. Índia. E Índia, ou seja, eh, hoje é um, temos um, um, um mundo multilateral, não mais ¿no? a pesar de que todavía sigue la hegemonía capitalista eh, en este planeta. Yo, yo, la pregunta que yo que te quería hacer hace un rato es que el gran programa de gobierno de Lula fue al final de cuentas darle de comer, es decir, que los brasileños comieran tres veces al día. Sí. Ahí hay una raíz ética profunda ¿no? y yo creo que es una de las cosas que nos explican. O êxito do governo de. E não só ética, so, sobretudo vivencial, vivencial. Porque Lula não vinha da pobreza, vinha da miséria. Sim, sí, claro. A história agora se acaba de publicar o primeiro tomo por Fernando Moraes de sua biografia a história de sua família uma história de miséria. Ou seja, uh, a mãe com seus filhos teve que meter-se em um caminhão, atravessar todo o país para ir a São Paulo. À procura de um marido que havia abandonado a família e de condições melhores de vida. Então, o que Lula sempre ha descrito, descreve sobre sua ninhez, é uma coisa muito forte. Por exemplo, toda a família metida em um quartito ao fundo de um bar e o único banho era o mesmo banho da, da, da gente que frequentava o bar, os borrachos e tudo. Então, é uma coisa terrível. E, então, por isso, Lula tem essa sensibilidade social muito forte, muito forte. Isso para ele é a coisa número um. Né? E, por isso, fez é um governo muito a favor de los direitos dos mais pobres. O que faltou é o trabalho de educação política, isto sim. Ou seja, a gente tinha acesso a esses direitos, mas não tinha uma consciência política de que, Toca a eles garantir a continuidade desses direitos. Isso é que faltou nesse trabalho de governo. Então, a questão é conscientizar. conscientizar. Sim, e conscientizar com metodologia, com sabedoria, não é somente fazer uma propaganda suelta por aí. Não se trata disso. Ou seja, então, a conscientização. Não precisa é enganar. A conscientização é, é justamente o seguinte: essa é a pergunta básica. O que mais move uma pessoa? O que mais move uma pessoa? Não é o dinheiro, não é o prestígio, não é ter uma boa casa. O que mais move uma pessoa é o que imprime sentido à sua vida. Dou 12 exemplos. O que é isso com que um homem deu na família mais rica da Itália, como Francisco de Assis? É. Abandonasse todo para ir viver e solidarizar-se aos pobres. Um sentido. O que isso um médico, filho de um arquiteto muito rico de Argentina, sair de Argentina, meter-se em Venezuela, em Guatemala, em México, aqui trabalhou em um hospital público, conheceu a gente do grama, os cubanos. Me diz... suena essa história. Exatamente. E depois. De ministro, poder estar hoje com seus 90 anos em paz com a história, não. E a Eu quero seguir liberando gente. E foi ao Congo e depois à Bolívia. Sentido. É o sentido. E essa é a meta, o objetivo da educação popular. Imprimir à la gente um sentido altruísta, solidário. sabe De minha vida é para que outros tenham vida. Ou seja, a gente mais feliz é a gente que luta para que todos sejam felizes. E a gente mais infeliz é a gente que está autocentrada. <laughs> Aí que sair essa gente distanciarse distanciar-se porque uma pessoa muito autocentrada é uma pessoa que tem uma mala eletricidade, né? Tu se acerca dela, se sente mal. Sabe? Porque para ele o mundo nada es, Tiene, merece confiança, nada vai bem e tudo. É uma pessoa amargurada. Por isso se vende tanta medicina <laughs> né, contra a depressão, contra não sei que coisa e tudo, porque a gente nunca saiu de si mesmo. Né? E pensa que a felicidade resulta da suma de prazeres. Não, a felicidade resulta do sentido. E a educação popular, justamente, quer imprimir esse sentido, fazer com que a gente descubra. Essa dinâmica eh, de, de dar a vida para que outros tenham a vida. Então, ganhar 30 milhões de pesos e ter um yate e um avião. Bueno, Bom, tu pergunta por que tantos cantantes, homens e mulheres, se suicidaram com todos os milhões de dólares e sí, claro. euros que tinham, sabe? Ou seja, porque não eram felizes, apesar de que tinham todo isso, né? Ou seja, eh, o dinheiro pode trair muita alegria, mas não sei se vai trair a felicidade. E a felicidade é um estado de espírito permanente, não é um, um, uma coisa instantânea. Claro que o dinheiro é muito importante, que é muito bom ter uma boa vida, ter uma vivienda, segurança de vida, casa, comida, uma boa família, tudo isso é um direito que queremos para todo o planeta. Agora, não podemos suportar um planeta que tem quase. 8 mil millones, millones de personas, de las cuales 3 mil millones viven abajo de la línea de la pobreza. Sí. es un... ¿sabe? Ah, y en el cual, además, son es decir, un, un grupo de menos de mil gentes luego ganan más que la mitad más pobre del país, del planeta, ¿no? Exactamente. Eso, digo, eso, eso es absolutamente eh. grotesco, Exactamente, ¿no? por eso digo además que... Además son infelices. Por eso digo que <laughs> Quando os científicos dizem que agora estamos em um antropoceno, eu digo: não, não é es verdade. Estamos em um capítulo seno. Porque é eh, uma un, era da hegemonia do capital. A apropriação privada da riqueza está por arriba, por em cima de todos os direitos humanos. Isso é es intocável. Mientras não superamos esta era, não a humanidade não tem futuro. E o 90% dos meios de, de comunicação. Re cuentan esta historia y representan a esta mínima parte de sí, la claro. Arman sí. ese relato, ese es el relato de ellos. Eso ah. es lo que, lo que ellos reproducen todo ah. el tiempo. ¿no? Por eso creo que una de las vías que va a poner fin al capitalismo, por increíble que parezca, es la devastación ambiental. ¿Por bueno. qué? Porque la devastación ambiental no hace distinción de clase. Sí, claro. É como montar um avião que tem classe econômica, executiva, primeira classe. Pero quando vem é barro, não há distinção de classe. Isso passa com é o tema ambiental. Pero vai destruir o capitalismo, mas vai destruir o planeta também. Sim, esse é o problema. <laughs> Bom, <Bueno>, pode, pode <laughs> oh, bueno. ser destruído na próxima semana com essa coisa que passa em Ucrânia e Rússia, né? Com tantas ogivas. A hora Biden vai à Europa né? com suas ogivas nucleares também em na reunião da OTAN enfim isso amanhã pode ser que na próxima semana já este programa já não vai passar vai passar em Marte para os marcianos <laughs> né? as ondas seguirão é. no espaço é. que, que possivelmente se acercaram de nós outros para ao capital as, Ondas televisivas, que são as que vão mais em pero... no espaço, chegar à conclusão que aqui não há vida inteligente. Então não convém Mas não dijiste tu hace ratito que há que deixar o pesimismo para mejores <laughs> sí, momentos? Sim, há que deixar. Bueno. Para seguir trabalhando, para seguir <laughs> okay. na luta, para seguir com esperanzar, dizia Esperanza. Paulo Freire. Ah, sí, me ganaste porque eu ia ah, terminar <laughs> dizendo que me quedava com <laughs> essa frase. Exacto. Dejemos o pesimismo para tempos mejores. Exato. Pues muchas gracias. Que gracias a ustedes. Estamos, Yo creo que si los perdóname marcianos de ven de este no... programa, a lo mejor no saben si la raza humana es muy inteligente, pero sí que aquí había una persona. Y muy perdóname, inteligente. Pues no, no vení con mi camisa preta. Ustedes no, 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 no Me mandaron no, no, no. que no. había uniforme aquí para. Es que el invitado tiene programa. que venir con camisa blanca. Ah, eso bueno. es lo que no te habíamos dicho. Bueno, no es que tenga que venir. Muy bien, gracias. Muchísimas gracias, gracias. gracias a ustedes. Bienvenido a México. Es un gusto, chamuco, y este, pues vamos a seguirnos viendo. Muy Muchísimas bien. gracias. Pues gracias y pues gracias a todos ustedes. Fue un gran, gran programa, grandes reflexiones. Nos vemos. Muchas gracias. Bye.